Ô Douglas, ô Douglas. Douglas, para aí um minutinho. Oi. Eu quero fazer junto com você. Como eu faço pra estar começando a fazer barra também? Você quer aprender como fazer barra fixa? Sim, hoje eu quero participar. Iniciante. Então vamos lá. E vocês também que querem participar do TAF, né? Vai entrar naquela prova da polícia. Hoje vai ser o dia de começar do zero. Então vamos aproveitar a dúvida da Laís e vamos lá. Primeiro, vamos trocar, né? Vamos e aí, Laís? Tá, agora invertemos a câmera. E aí, diga porque eu começo fazendo primeiro. A gente vai iniciar fortalecendo os músculos. Como é que a gente vai fortalecer? Flexão de braço. Vamos lá? Vamos pra lá. Vão ser quantas flexões? Vamos tentar fazer 10 flexões. 10 flexões? 10 flexões. Perfeito. Se não conseguir, joelho no chão. E se você não consegue fazer a normal, já é diretamente com o joelho no chão. Perfeito. Vamos lá? 1, 2, 3, olha lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Boa! Boa! Primeira foi total, né? Mas caso se eu tivesse cansado, eu podia pôr o joelho no chão, sim, então. Sim, com certeza. A gente vai começar a criar a musculatura, né? Que é a parte mais interessante. Show. Então agora é sua vez. Minha vez. E aqui, galera, agora é minha vez de fazer. A Laís fez 10 movimentos, né? Eu já tenho um pouco mais de prática. Então, vou fazer aí umas 20, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se comecei a falhar, ó, posso colocar o joelho no chão dessa forma. Continua, 17, 18, 19, 20. Sempre o objetivo é finalizar totalmente a série. Por quê? Isso vai ajudar você a criar músculo. Se você pensa, pô, só fazer barra é fácil. Não, não é fácil. Você tem que desenvolver os músculos. E assim que você desenvolve os músculos, facilita muito mais. Vamos fazer. Em vez de ir lá em cima, a gente vai fazer barra invertida. Ah, então você colocou essa barra aqui. Exato. Também, né? Vamos lá. Olha lá, Laís. Eu faço a pegada. Deixa você vai fazer a pegada, isso. Essa aqui. Exato. E manteve o quadril bem estirado, ó. Certinho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Show de bola. Foi difícil isso aí? Não, difícil não é. Eu não acho difícil. Mas você sente bem os músculos do braço, do peito, né? Exato. Por incrível que pareça, galera, isso aqui é como se fosse uma barra fixa lá em cima, ok? Só que a gente tá fazendo ela inclinada, né? Justamente pra facilitar o movimento e você começar a ganhar força. Assim, a partir do momento que você começou a ganhar força, vai facilitar muito mais o desenvolvimento do músculo. Agora que eu vou fazer a mesma coisa, ok? Fui lá, ó, travei o abdômen, desci, subi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Se eu conseguir fazer mais séries, pode fazer mais séries, mais movimentos, que isso vai desenvolver muito mais. Quem chegou até aqui? Tem que fazer o que, Laís? O que você acha que tem que fazer? Ah, com certeza tem que se inscrever no canal, ativar o sininho para receber todas as novidades e compartilhar, é claro, né? Com certeza. Agora que nós vamos fazer, pessoal, a gente vai mudar a ênfase do treino, ok? Eu vou deixar aqui na parte mais baixa. Fala isso. Essa daí é a minha altura. É a sua altura. Sim, espero que seja. Se não for... É o mínimo, então tem que ser, não tem escolha. Vamos deixar nessa altura aqui. Pra Laís.
Aqui o que ela vai fazer, galera? Primeiramente, ela vai se adaptar ao peso dela, tá? Vai soltar o peso, ficar assim, ó. Se segurando apenas isso. Tá bom? Vamos lá? É o máximo que eu consegui? É o máximo que você conseguir. Vamos somar 30 segundos. Tá. Tá, pra facilitar. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Muito bem. O que que isso serve, Laís, pra você que quer iniciar? Como é que tá a mão aí? Tá doendo, olha, ficando vermelha. Ah, ficou avermelhada a mão dela. Eu acho que serve pra você aprender a sustentar o seu próprio corpo primeiro, correto? Exato, ganhar resistência na mão. Resistência na mão, porque precisa, né? Pra se adaptar ao seu peso. Segurando e adaptar ao meu peso. Isso. Então, galera, o que acontece? A Laís, ela tá se adaptando ao peso dela, assim como eu também posso pegar, subir lá em cima e ela começar a contar. Tipo, um, dois, uns 30 três, segundos, né? Quatro. Pode parecer cinco, longo, na seis, realidade é muito longo. Sete. Quanto mais oito, pesado, pior é. Nove, então imagina dez, se sustentar. Onze, seu peso, 13, fazendo movimento 14, durante 15, a prova, é 16, bem mais difícil. 17, 18, olha, tá aí dando a mão, 20, mas tem que buscar seu melhor. Qual é o máximo 22, que você pode buscar? 23, tenta chegar sempre a 30 24, segundos no mínimo, 25, até 26, 1 minuto. 27, se você não conseguiu 28, um minuto, 29, não tem problema. 30. Se não conseguiu 30 segundos, é sinal que você tem que treinar mais, ganhar mais força, pra poder chegar lá. Aí já conseguiu fazer 10 flexão, segurou 30 segundos aqui. Agora a gente vai para a parte mais legal. Para quem é iniciante, assim como a Laís, e tiver em um parque, o que vai fazer? Você vai agachar, ok? Agachei, pulei. Sustenta na negativa. Pula, sustenta na negativa. São apenas 3 movimentos, somente isso. Vamos lá, Laís. Bora lá. Já é um início mais avançado. Isso, né? Foi lá, ó. Puxou, né? Pulou. Isso, sustenta. Um, deixa, respira. De novo. Dois, desce tranquilo. Mais uma. Olha lá, ela pulou. Tá sustentando. Três, show de bola. Mas você vê que eu consigo sustentar um pouquinho melhor, né? Verdade. Porque a primeira vez que eu fiz isso daqui, eu nem ficava. Eu descia que nem saco de batata. Isso mesmo. E vamos partir para a parte mais avançada, né? Enquanto ela aí descansa, eu já fiz minha demonstração. Então, vou levar um pouco mais para vocês poderem. Quem já acompanha o Douglas já viu muitas coisas que ele faz lá em cima, né, gente? Vocês já sabem o que ele faz, muito legal, né? Então a gente vai fazer 10 movimentos. A Laís vai buscar o primeiro movimento dela. E se não sair, Laís, o primeiro movimento, tem problema? Acredito que não, porque eu tô aprendendo, tô evoluindo, o importante é não parar e tá treinando, né? Exato. No TAF feminino, se eu não me engano, posso estar enganado, as meninas vão ficar no hold, vão ficar durante 30 segundos, que é o tempo mínimo, com o pescoço acima da barra. Os homens vão fazer isso aqui, ó. Foi lá. Se ajusta na barra, beleza? Fica no modo que se sinta confortável e sobe. Passa o queixo. Um. Dois. Conta bem isso. Três. Quatro. Cinco. 6, 7, 8. Tá ficando difícil. 9, 10,
Não vou fazer além de 10, porque é um vídeo instrutivo. Mas eu quero ver vocês fazendo muito mais do que eu. Você quer saber qual foi meu limite? O máximo que eu fiz foi 24 repetições na primeira série. Ou seja, daria pra me fazer muito mais. Mas não é o objetivo. O objetivo aqui é a gente aprender, né, não é isso? Com certeza. Então vamos nessas dicas de estourar tudo. Quem tá chegando aqui perto do final vai ver a Laís fazendo. Agora é a hora da verdade. É a hora da verdade. Ou o primeiro movimento de barra dela, ou a tentativa. A tentativa. Que um dia vai sair, né? Claro. Exato. Olha lá. Tá na altura ideal pra ela. Pode pular ou só se puxa? Tenta se puxar. Olha lá, já subiu bastante, ó. Isso tá ótimo, Laís. É isso aí. Bom, já é o começo de uma evolução. Né? Show de bola. Vamos tentar mais uma? Três vezes? Quando tentar, galera, uma dica super legal. Ela tentou a primeira. Ela viu que não sustentou. Em vez de tentar ficar segurando lá em cima, desce. Distância e tenta novamente. É o seu limite e desce, beleza? Beleza. Vamos lá, mais uma. Isso, desceu. Show de bola. É que é a vontade de querer subir. Exato. Mais uma, né? Fecha um pouco mais o braço. Sim. Boa. Usa o impulso e vai. Show de bola. Muito bom. É isso. Ok, é isso. Você acha que tem problema, Laís? A gente não conseguir fazer um movimento? De forma nenhuma, o importante é você realmente estar tá evoluindo, estar tá aprendendo. Eu não conseguia nem fazer flexão, não conseguia, antigamente é claro, né? Mas com o tempo você vê que eu fui evoluindo, já consigo fazer 10 flexões, já consigo fazer a inclinada 10 vezes tranquilo. E o limite é esse aqui, né? Limite não, é o... Objetivo, né? Objetivo. Objetivo. Então você vê que cada coisa eu tô conseguindo evoluir, então é certeza que eu vou conseguir. E você também, se você estiver treinando, você também consegue. Exato, então vamos nessa odisseia, estourar tudo. E quem quiser comprar roupas maravilhosas. Verdade, como essa. Não posso deixar de falar dessa roupa linda. Gente, essa calça aqui, ó, bateu recorde de venda no Shopee. A gente tá vendendo muito, por quê? Porque essa calça é linda, maravilhosa, modela o corpo. Não tem transparência. Ela dá segurada na barriga do jeitinho que você precisa, que a mulher gosta, né, de segurar a barriga. É o look perfeito, sinceramente. Por isso que tá batendo recorde de venda lá. Exato. Se você não comprou ainda, entra aqui no link que vai estar aqui embaixo pra adquirir a sua também. Você entendeu o que eu tô querendo dizer. Isso aí. Fora isso que tem aí. Mais coisas top lá, né, Laís? Sim, muito na mais. Página. Essa aqui é uma das coisas que a gente tem lá, muito bonita. Leg, short, macaquinho, macacão, blusinha, top. O que você precisar, nós temos lá. E não se esquece de compartilhar o vídeo com seus amigos, pegar as dicas... E estourar tudo. Estoura. Tchau.